Fala pessoal do Canal Tech, tudo bem com vocês? A gente recebe alguns produtos diferentes de vez em quando aqui e essa mesa aqui é um desses produtos, com certeza. Essa aqui é a Genio Desk Mini. A gente recebeu ela da geniodesks.com.br para mostrar para vocês. E, bom, ela é uma mesa, claramente uma mesa. Vocês viram que tem um setupzinho aqui de computador e de outras coisas de trabalho, mas a Genio Desk é uma mesa, até porque desk, mesa, né? É esse tipo de coisa assim. A ideia dessa mesa aqui é que você tenha um posto de trabalho que possa mudar de altura de acordo com a sua necessidade. Você pode estar pensando, nossa, eu vou trabalhar de pé. Bom, você pode trabalhar de pé, você não precisa. A ideia dela ser uma mesa é que você põe o seu computador e sente-se nela e caso você precise, você se levante. Ah, eu vou trabalhar de pé, isso não faz sentido. Bom, pra gente aqui do Canal Tech que fica naquela maravilha de ter que sentar o dia inteiro por 8 horas, é uma maravilha você levantar com a perna dormente e cair de cara no chão porque sua circulação foi pro saco. Então é legal ter uma opção assim e vamos olhar essa coisinha aqui. Vou sentar, logicamente. Afinal, é uma mesa. Ai, essa é a ideia de você estar com a mesa a princípio. Ela ter o seu teclado aqui embaixo. Ela tem uma parte mais abaixo do monitor. Para você colocar o seu notebook, o seu computador ou então o seu café, igual eu fiz aqui nesse exemplo. E dessa forma você tem a sua máquina e opcionalmente você tem os monitores acima para você trabalhar com eles. Sinceramente, o Fogaça gosta muito mais de ficar com os monitores duplos do que eu. Prefiro trabalhar com notebook e nesse caso tem a divisão de altura para você colocar ele acima e o teclado abaixo e você poder trabalhar. Mesmo assim, desse jeito, a Genio Desk já tem uma diferença interessante. Não é todo mundo que tem o mesmo desejo de altura ou a necessidade de altura para algumas coisas. Então, para o notebook, por exemplo, eu usaria nesse tamanho. Mas, se eu quisesse, eu poderia deixá-la um pouquinho mais acima para a minha necessidade. Um exemplo aleatório, eu coloquei ela um pouquinho mais alta, porque para esse momento eu preciso disso. Mas, logicamente, se eu fosse trabalhar desse jeito com o notebook, eu deixaria mais para baixo. Ok. Mas vamos fechar o notebook, que é a minha preferência para trabalhar, e vamos deixá-la como se houvesse um computador aqui embaixo ou do lado, para pessoas que preferem um monitor. Muito bem, notebook aqui do lado e os monitores estão aqui para trabalho. Eu posso regular a altura deles? Posso. Posso regular a posição deles? Posso. Novamente, isso aqui é muito Fogaça para mim. É muito você pegar um monitor e colocar um na vertical, para você colocar uma planilha que seja mais comprida, e outro na horizontal para uma planilha que seja mais larga. Na verdade, eu acho que vou começar a usar dois monitores depois de fazer isso. Faz muito sentido agora que eu deixei desse jeito. E durante o dia, se eu quiser ficar de pé, eu posso me levantar. E eu estou na altura completamente errada para o monitor. Bom, pelo manual da Genio Desks, a altura correta é você de pé, ereto, colocar os seus braços a 90 graus e pronto, é essa altura de trabalho que você tem que ter. E pela medição que eu fiz um presetzinho aqui para esta altura. Esta é a que eu tinha visto aqui, que é a altura correta para que eu escreva durante o dia. Nossa, mas fica legal esse monitor assim, eu realmente vou usar um desse assim. Eu usaria esse aqui assim. Fica muito bom, a ideia realmente é boa, legal. Bom, aí a questão é a seguinte, você que está aí assistindo neste momento, você vai trabalhar de pé por que motivo? Simplesmente porque você quer levantar um pouco? Bom, além de motivos de circulação, tem pessoas que realmente têm problemas com as costas ou estão desenvolvendo problemas com as costas, sentem dores, incômodos e tal. Então realmente existe uma galera que acaba trabalhando durante o dia com um auxílio de um negócio. Eu acho que eu tenho aqui. Que é com o auxílio disso aqui. Então tem uma galera que realmente coloca isso daqui e o notebook em cima. E no caso desta mesa, você não vai usar um caixote para trabalhar de pé. Eu fiz a experiência um pouco. O Wellington gosta de fazer isso aqui no Canal Tech. Ele gosta de pegar o notebook e ele acaba escrevendo na mão às vezes porque ele sente incômodo nas costas. E no caso da Genio Desk, você tem o ajuste de altura até a sua preferência e você marca certinho. Lógico, tem um limite, né? Ela não vai bater no teto. Enquanto você ajusta a altura, ela não vai perfurar a sua casa, porque ela é um guindaste. Ela tem um limite de altura, sim. No caso dessa Genio Desk Mini, a altura mínima que você consegue com ela é 123 mm.
então, sim, milímetros. Aquela medida, assim, bem pequena, sabe? 123 milímetros, que quando ela tá totalmente descida aqui. E na altura máxima, que provavelmente não é a que você vai usar, a menos que seja descendente de Michael Jordan, que é de 553 milímetros. Que é exatamente isso daqui. Por algum motivo, pode ser que você precise dela nessa altura, então ela vai. A ideia da Genio Desk Mini é que você não jogue a sua mesa favorita no lixo só porque você gosta de trabalhar em mais de uma posição, precisa de uma altura diferenciada, precisa ficar de pé durante o trabalho ou mesmo se posicionar de uma forma diferente na sua workstation durante o dia. Então você pode colocar ela sobre a sua mesa original. Nós temos aqui a nossa mesa de estimação. Então, sem jogar a mesa fora, no nosso caso, nós estamos com a solução da Genio Desk aqui de mesa mini. Genio Desk Mini, para você poder ter vários ajustes de altura durante o dia. Desse lado do painel, tem aqui um presetzinho com 4 botões. Você pode, lógico, escolher manualmente cada altura que você quiser. Mas se você tem um pouquinho mais de preguiça, você pode colocar no 1, 2, 3 ou 4 a posição exata que você quer. Então eu vou apertar o 1. Durante o dia, quando você estiver trabalhando, provavelmente você vai usar o preset, até porque você já vai saber exatamente a altura do seu corpo e o que você precisa. Ou mesmo se o ambiente que você trabalha tiver mais de uma pessoa que usa a mesma mesa, ou você dá mais de um uso para esse local, os 4 ajustes de altura já resolvem, porque você vai ter um para cada situação. Vamos sentar? Então do ajuste 1, que é o sentado, para o ajuste 2, que é ela ter a posição exata para ficar 90 graus, trabalhando com o meu notebook aqui em cima na elevação, com o teclado aqui embaixo. Essa é a proposta da Genio Desk. Tem gente que acha que uma mesa, por ter regulagem de altura, é para você trabalhar de pé o dia inteiro. Tem um manual no site da geniodesks.com.br que fala justamente o oposto, que é para você variar durante o dia o tempo que você está de pé e sentado, para que você não fique numa das duas posições muito tempo, né? Então isso é a Genio Desk Mini, é um adaptador para sua mesa virar uma mesa com regulagem de altura, com suporte para monitor VSA e para você fazer os seus trabalhos, seja em notebook ou PC normal. Para você que estava se perguntando, enquanto eu tomava café e colocava em cima da mesa e estava com o notebook em cima dela, o suporte de peso máximo dela é de 15 quilos. E durante o tempo que a gente estava gravando aqui, você ouviu ela subindo e descendo. Então, bom, podemos dizer que ela é silenciosa o suficiente para você trabalhar no escritório tranquilamente. Para quem quer ter um ambiente que muda de altura para usar durante o trabalho, mas não quer trocar a mesa em si, que é só um acessório para transformar a sua mesa. Só que o pessoal da Genio Desks mandou outra coisa pra gente mostrar para vocês também. Para quem não tem uma mesa de mogno raríssima dos anos de 1910 e quer trocar de mesa. A Genio Desk Pro. É, ela é um pouquinho maior, só 1,29 de altura, só com a mesa. Esse bichão aqui. A ideia é a mesma da outra mesa. Você não coloca ela na altura máxima, você posiciona ela a 90 graus com seus cotovelinhos, os bracinhos, 90 graus aqui, para trabalhar corretamente. Da mesma forma que a outra faz, essa aqui também tem ajuste memorizável de altura. Daqui eu apertei o botão 2 aqui, ela já está na minha altura correta, ela não está no máximo. Essa mesa aqui, ela é um pouco diferente da outra. Essa aqui tem um organizador de cabos de metal na frente, essa calha, que vocês podem ver que é somente um fio saindo dela. Então, sim, essa aqui é uma mesa completa e a outra é um acessório. Essa é a grande diferença entre elas. Com uma solução de mesa inteira, ela tem que ser bem robusta, e no caso ela é. Ela aguenta até 120 quilos. Sim, ela ergue com os dois motores dela até 120 quilos de tranqueira que você tem na sua mesa ou de materiais importantíssimos de escritório. E no caso, 120 quilos é bastante coisa. O suficiente para que você possa, por exemplo, sentar-se confortavelmente nela. E ainda assim, silenciosamente, erguer uma pessoa inteira. Inteira? Você vai alto, viu? Esse é um tipo de maltrato que a gente faz aqui no Canaltech. Provavelmente você não vai erguer uma pessoa com uma Genio Desk, mas é possível, porque afinal são 120 quilos de peso mesmo assim. Muito obrigado, Marina, pela demonstração técnica. É, não foi tão técnico assim. São 2 motores para 120 quilos e no site da Genio Desk temos que há 4 anos de garantia para a mesa. É bastante coisa. A regra é a mesma da outra Genio Desk que nós mostramos aqui. O objetivo não é que você trabalhe de pé o dia inteiro, e sim que você possa ciclar, tenha a opção
de trabalhar sentado ou de pé. E essa aqui, por ser uma mesa que vai apoiada no chão, acaba indo mais alto que a outra, que é só um adaptador para mesas. E é, ela vai bem rápido. Vai para quase 1,30m, né? Coloquei a cadeira aqui embaixo, fazer a cadeira aqui embaixo. É, bem alto. Você pode trabalhar assim? Você pode. Você deveria, você não deveria. Você deveria respeitar a posição correta para você ficar com o seu corpo alinhado, ereto e com os braços a 90 graus para achar a altura certa. A gente já cansou de ouvir falar e ver tutoriais sobre colocar um caixotinho para colocar um notebook mais alto, ou então se sentar direito na cadeira, ou enfim, vários outros truques e outros life hacks. Só que quando ela chegou aqui, que o pessoal da Geniodesks trouxe pra gente mostrar, fazer o vídeo no canal pra vocês, olha, eu não tinha entendido que é uma mesa que você aperta o botão 1 e você está de pé. Você jogou sua cadeira fora e você pode trabalhar. Nossa, eu cansei, vou apertar o botão 2. Aí ela desce de novo e você volta a se sentar. Ela memorizando a posição de pé e sentado, isso realmente é muito legal. É uma coisa que todo mundo aqui no escritório gostou, a gente mexeu bastante nela. Porque é muito interessante você apertar um botão e a mesa esticar tanto, tão rápido, sem fazer barulho. Então sim, para você que está pensando, esse vídeo é sim um oferecimento da Geniodesks. É só você acessar geniodesks.com.br, você vai ver os outros produtos deles, inclusive esta mesa aqui e a menor adaptador de mesa para você que tem sua mesa preciosa. Só que logicamente, o Canaltech não ia trazer um produto babaca para vocês. Esse aqui realmente é legal. Eu realmente mostrei uma mesa que eu achei interessante, que o pessoal daqui gostou e que é legal. Afinal, você conhece uma mesa de 120 quilos de subida para as suas coisas que você trabalha? Esse é o ponto. É legal mesmo, é de verdade. É uma mesa muito interessante. E vocês viram que eu subi e desci essa mesa o tempo todo aqui, várias vezes no vídeo. Vocês não ouviram o ruído dela se deslocando? É muito baixinho, é silencioso para escritório, é planejado para isso. E sem problema algum, com a facilidade de apertar um botão e simplesmente observar uma mesa inteira subir sem esforço físico. Isso é legal de verdade. Isso é muito, muito interessante. Eu não conheci uma mesa que fazia isso. Agora eu conheço. Conta pra gente nos comentários o que você achou da Geniodesk, essa grandona, ou então a Geniodesk como solução para quem não quer jogar a mesa fora e não quer uma mesa inteira, que é capaz de erguer pessoas e o seu ambiente de trabalho à sua necessidade durante o dia. Tem mais informação sobre essas duas mesas no site deles, que é o geniodesks.com.br, sobre pintura eletrostática, especificações técnicas, tamanho adaptável de mesa, enfim, tem bastante coisa lá. Então você que quer saber mais sobre elas, geniodesks.com.br, daí você vê lá. É sério, não esquece de deixar um comentário aí embaixo, porque realmente não é todo dia que a gente tem um produto tão interessante quanto esse. É realmente interessante ter uma mesa que pode fazer isso por você. Até a próxima! Quando vocês vão ver isso aqui no canal? É muito legal, cara.